Aê, rapaziada, tá gravando aqui, será? Vamos ver. Inventário aqui. Dá um tirinho aqui, ó. Nossa, tá dando um lag gravando, velho. Então, chegou a nova atualização aí. Chegou a stacking, essa pistolinha que é muito top. Se você quiser comprar permanente aí, 15K. Essa pistolinha é da hora, véio. Chegou a nova 12 aí. Com estente de cartão contrabandista. E a Type 97B. De GPI, os status dela é bem fraquinho, 76 de dano, 3 de alcance, mas vamos tentar pegar ela aí. Não sei se é um bug ou se é um novo sistema de Orbox, mas eu gostei bastante. Que agora tá muito fácil você pegar arma temporária. Por exemplo, você ganha ela por 7 dias, ela 2 dias, 1 dia. Então olha lá, eu já tinha jogado um pouquinho, eu tô com 42 dias da arma, só gastei o quê? Uns 40k de cash. Isso é bacana porque há 2 dias. Isso é bacana porque vai ver o cara gastar 50k de cash. Antes o cara ganhava um dia da arma. Aí agora o cara gasta 50k de cash. 40k de cash vai ganhar arma por 30 dias, entendeu? Não pega permanente, mas pelo menos pegou arma por um tempo bom, né, velho? Que já aconteceu comigo, gastei cento e tantos k na Mossberg lá, peguei 3 dias da arma só, cara. Tomara que isso aí seja um novo sistema de Warbox, véio, não seja um bug, né? Vamos ver aqui, ó, quer ver, ó? Vai pegar até por 7 dias, eu acho. Nossa, mas ela vem muito fácil por tempo e não vem permanente, cara. Que é isso? 2 dias, 5 dias, olha lá. 64 dias da arma já. Daqui a pouco vou até desistir de pegar ela permanente, pessoal. Vamos ver. Jogar só mais uns 100kzinho só, ficar pelo menos com 150k de GP, porque tô com pouco GP, velho. Gastei GP demais, cara. Ah, vamos metralhar isso aí, vamos ver o que vai dar, vai. Vamos ver. 77 dias, 78 dias, 2.000 Cryo, mina terrestre, fumaça azul, nem uso. Moeda de ressurreição também não uso. É, rapaz, tá vindo não. Vamos ver. 6 dias. Ah lá, olha só quantos dias que veio, cara. 14 dias. Tomara que esteja sendo assim agora de Warbox de cash também, cara. Eu não tenho cash pra testar. Mas podia ser assim agora, velho. Porque antes o Warbox tava o quê? 1 hora, 2 horas. E era mó difícil você pegar temporário, né? Eu tô com 120 dias da arma já, velho. Daqui a pouco você pega um ano. Caralho, 10 dias. Aqui, 20 dias da arma. 10. Nem compensa muito você gastar seu. Vamos supor, você gastou seu muito cash lá. Você não conseguiu pegar permanente lá. Igual eu já gastei 80k. Já tá bom 150 dias da arma já, ó. E essa arma aqui nem é muito top, cara. Eu, pelos status ali parece ser bem fraquinha. Vou testar o recuo dela ali depois. Mas eu quero pegar permanente, cara. Vamos ver se eu tô com sorte aí. 166 dias. Caramba, mano. 30 dias da arma, que isso, mano? Vem até por 30 dias, mano. Caraca, mano. Depois eu vou arrumar uns cash aí pra testar. Pra ver se você jogou o box de cash aí, pessoal, me fala aí se no de cash tá assim também. Tô curioso, véio, pra saber. Ou se continua vindo só por hora no de cash. Caraca, mano. 30 dias que veio da arma, mano. De uma vez. Meu Deus, mano. Vamos ver. Flash já tem mil e tantos dias já. Agora só veio hora. Mas muito fácil de você pegar ela por tempo, cara. Muito fácil mesmo. Jogar só mais um pouquinho, só pessoal. Não tá vindo. Deixar pra lá, véio. Daqui a pouco tô pegando um ano da arma aí. Não peguei permanente. Não vou zerar meu GP não, porque GP é bom pra reparar os itens, né, cara? Na pindaíba não, quando coloca o VIP não põe essas paradas. Aí o GP vai diminuindo aos poucos, porque muitas salas que você joga o reparo é mais caro do que o que você ganhou de GP na sala. Jogar só até 170, vamos ver. Vamos jogar aqui. Caraca, mano. Vocês pegaram elas aí, pessoal? Vocês conseguiram pegar quantas caixas aí, velho? Tem que tá difícil, hein, mano? Continuando assim, vou jogar o dinheiro todo e não vou pegar essa parada, mano.
Ó, vou jogar só até 170, cara. Depois não vou zerar o GP, não. Olha lá, velho. Que isso? Uns 70 dias da arma já. É. Vamos ver, agora é a última, hein? Vamos ver. Ou vem ou não vem, mano. Não vem, galera. Então, beleza, vamos ver ela no refúgio aqui. Foda que eu tô com o gráfico no baixo, não vai ficar aparecendo aqueles tiros da arma no. O cheirinho da arma no refúgio, na parede. Vai ter uma mira própria, alcance 1.3 e melhora a mira. Caralho, não aceita cabo não. Deixa eu ver. Não vou jogar não, pessoal, porque quando começa a gravar dá um lagzinho, mano. Não fica legal de jogar, cara. Então vou pedir pra alguém do clã gravar um gameplay com ela aí enquanto eu tô sem placa. Mas o recuo dela é bem fácil de controlar, ó. Já dá pra ver aqui que é bem tranquilo de controlar o recuo. Ela tem cadência. Parece com a cadência alta. A G2X dá uns tremedeira, né? Beleza. KSL 650. DM16 é, tem mais cadência. Olha nos status, o DM16 é muito superior, véio. Então é isso aí, pessoal. Já já vem gameplay com ela aí. Pedi pra alguém do clã gravar aí. Falou.